E aí pessoal, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal do Dr. Otio. Eu sou Marcelo Ormond, a sua conexão direta com brinquedos aqui do sul da Flórida, nos Estados Unidos. E seguindo a sequência de vídeos falando mais uma vez de figuras como o Batman, eu já tinha falado que já tinha enchido a minha prateleira de Batman e não pretendia mais trazer, pra não ficar repetindo muito a figura, e os caras vão me aparecer com mais esse, cara. O Armored Batman também, da DC Multiverse, que é uma figura do The Dark Knight Returns. Aí, cara, tava num preço muito legal, eu paguei $15,99 nele, que é um preço geralmente abaixo do normal. O normal é R$19,99, com imposto vai pra R$21. Então, esse é o valor que eu paguei, valeu a pena pra caramba, a figura é muito legal. Então vamos à review dela. Essa linha DC Multiverse, vocês sabem, né, cara? Eles fazem umas caixas bem fuleirinhas. Também, cara, o importante pra gente é o brinquedo, é a figura. Eu não vou ficar me importando se a caixa é boa. Então, a caixa da DC Multiverse é sempre essa coisa meio sem gracinha, né? Mostra aqui algumas das figuras da outra coleção. Boto um card aqui que tá repetindo nada mais nada menos que o próprio card que vem dentro da caixa, que eles mandam também. O backdrop parece que são sequências ali de coisas do quadrinhos, mas nunca é nada muito impressionante, não. Então, mais uma caixa que não importa. Bom, então deixa eu mostrar pra vocês aqui a figura de perto, que eu achei ela muito bacana, cara. Olha que maneiro a fisionomia desse Batman, né? Você vê que o bicho tá espremido aqui dentro dessa armadura. Cara, o negócio aqui é forte, ele praticamente vira um tanque de guerra. De novo, enfatizando aqui, como em outras figuras quando eu faço review, essa capacidade que eles têm de fazer justo, na hora de imprimir a figura, essa trama, né? Passando a mão assim, parece um tecido mesmo, né? Ela tem as próprias tramas. Aqui ele tem já o famoso cinto. Aqui ele tem uma coquilha para proteção da virilha. É um brinquedo pesado, tá? Ele não é levinho, não. Ele pesa 291 gramas. Eu tenho figuras do tamanho dele que são mais pesadas. O próprio coisa pesa bem mais que isso. Apesar de ter uma arquitetura aqui bem simples, né? Ele vem com esse punho fechado aqui. Tem esse outro punho aberto aqui, né? Aqui tem as joelheiras. Essa parte aqui da caneleira, ela é emborrachada, diferente do resto do material. E ela é solta, ela não tá fixada junto ao brinquedo, não. Você pode, inclusive, mover ela. Ela gira aqui dentro. Aqui, legal aqui, ó. Cabeça dele, né? Uns relevos aqui em volta do capacete, que acho que não dá pra chamar isso de máscara, né? Como se aqui está de uma figura blindada, isso aqui é um capacete, vamos falar, né? Olha que maneiro, cara. Gostei muito também, sabe do quê? Dessa capa aí. Olha que bacana. É de borracha, cara, mas que olhando aí pelo vídeo, vocês juram que isso aqui é algum tipo de tecido. Mas é uma borracha. Muito bem feito mesmo. Aqui na parte de trás dele, mantendo também. Quer dizer, essa aqui é aquela armadura que ele deve usar para descer o braço no Superman, né? Na hora que eles estão em confronto ali, a única maneira dele fazer uma frente com o Deus de Krypton é justamente usar algo parecido com isso aqui. Olha a bota dele, que maneira. Ela tem todas essas... É uma bota dentada, né? Para dar aderência a ele, ao movimento. Seguindo sempre o mesmo esquema, tá, pessoal? Base, pra no boneco não ficar caindo muito fácil. Porque, figurinhas difíceis de você colocar em pé, são essas figuras McFarlane Toys. Além da base, ele traz também já o famoso cardzinho que sempre acompanha essas figuras. Aqui tá mostrando já a imagem do brinquedo e não de alguma cena de quadrinhos ou desenho animado, nada. Vou botar aqui para vocês, para caso alguém tenha interesse em ler, é só pausar aí, ok? É uma ficha do brinquedo, do personagem, né? E é isso, esse cartãozinho aí. Além dessas duas mãos, ele também traz essas aqui para muda. Então deixa eu mostrar aqui para vocês. São muito bem feitas, são bem detalhadas, mas o que ficou um pouco estranho, né? Olha aqui, essa mão. É o que? Tá apontando o dedo, é isso? Ou também é mais uma mão para segurar a arma? Ele não vem com arma alguma, então não entendi o porquê. A mão esquerda já vem aqui com uma posição meio que, né, tá mais aberta, mas não parece estar pegando em nada, segurando em nada. É apenas a mão na sua posição natural. Aqui também, para essa mão direita, porque quando a do boneco vem essa aqui, mas eu escolhi para permanecer justamente essa aqui, reproduz a mesma posição dessa. E o único punho fechado, o único punho cerrado, é justamente o esquerdo. Bom, a movimentação desse boneco, enfim, todo mundo já conhece, né? Você tem todos os movimentos básicos, double hinge aqui para movimentação de braço, de joelho, movimentação de cintura. No caso, ele não tem diferença aqui do torso para o abdômen, né? Até para poder enfatizar justamente a blindagem dele. A capa, por ser emborrachada, não é apesar de ser flexível, ela não traz tanta flexibilidade de movimento. A cabeça, ele até olha aqui um pouco para cima, para baixo também não tem como olhar. Movimentação de cabeça de fêmur, joelho e tornozelo. E aqui também, né, essa movimentação aqui, ó, do bico da bota, para você, de repente, querer fazer ele numa posição como se estivesse andando, né? Eu acho legal quando eles colocam isso nesse tipo de figura.
Mas é isso, não é assim uma figura com muito movimento, mas como se trata de uma figura blindada, uma armadura, até que ele se movimenta bastante bem. Para comparação de tamanho, já que a gente tá falando de armadura, por que não uma figura Marvel Legends, no caso aí o Máquina de Guerra, o War Machine, da versão filme. Da linha Movie Maniacs, ninguém mais, ninguém menos que Alex Murph, o Robocop, do primeiro filme. Da linha Mortal Kombat 11, também McFarlane Toys, Cabal, personagem aí, o jogo de luta famoso. Da linha DC Multiverse, Kal-El, o Superman. E pra fechar bonito aí, todos os Batmans que eu possuo até agora. É, vamos ver se eu vou resistir, se eles não vão inventar mais um Batman, né, cara? Porque essa coleção DC Multiverse, ela devia se chamar Batman Multiverse. Porque a quantidade de Batman que eles lançam pra essa linha é incrível, eles não param. Eu não devo ter nem metade dos que já existem. Mas eu consegui resistir a alguns, mas esses que eu tenho aqui até agora realmente não deu pra resistir. Esse aqui é um pequeno intruso. Ele só veio pra essa coleção porque ele realmente saiu muito barato. Por R$5,99 ele ficou bem bonito. Então, pessoal, isso foi mais um review bacana de uma figura legal aí, mais um Batman, esse Armored Batman, que é da linha The Dark Knight Returns, né, que é o Batman aí que encara o Superman aí com essa armadura, muito legal essa figura. Então, antes da gente encerrar esse vídeo, mais uma vez eu peço pra você que chegou aqui agora, não conhece o canal, ou até você já vê que eu tava vendo, gente, mais de 50% das pessoas que assistem aos meus vídeos não estão inscritas no canal. Então eu peço aqui, faça um reforço, não esquece aí, às vezes eu sei que, né, você tá assistindo o vídeo no calor da emoção, acaba esquecendo e sai, não esquece de se inscrever nesse canal, tá bom? É, gostou aí do vídeo? Pô, deixa o seu like, mantenha o sininho acionado para você ser notificado sempre que tiver novos vídeos, tá? É, comenta a respeito do que você achou da figura, sua opinião é sempre muito bem-vinda. Gostou desse vídeo mesmo, de verdade? Pô, compartilha aí com seus amigos, vamos espalhar esses lançamentos que eu consigo trazer pra vocês aqui, pra galera aí que curte toda essa linha de brinquedos que eu venho compartilhando aqui no sul da Flórida, nos Estados Unidos. Beleza, meus amigos? Então, ó, muito obrigado pra você que ficou aqui até agora, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau!